Bom, pessoal, então agora a gente vai falar da última biomolécula importante para a gente em base de bioquímica, tá? Que vão ser os lipídios, tá? E daí a gente vai fechar o conteúdo. Lembrando que a gente falou lá no começo do semestre sobre biomoléculas no geral, depois nós falamos das proteínas, de enzimas, lembrando que a enzima está dentro de proteína, né? Carboidratos e agora lipídios, tá? Eu considero lipídios a biomolécula mais tranquila de entender. Eu acho que eles são bem diretos, não tem tanta química. A química que tem é mais, você tem que saber uma coisa super complexa, que é contar até 20, mais ou menos. Daí eu concordo, contar até 20 é uma coisa muito difícil, né? Mas você sabendo contar até 20, eu acho que a parte química vai ser bem entendível. Primeira coisa, só uma coisa semântica aqui. Tá certo escrever tanto lipídios quanto lipídios. Tá? Não sei qual dos dois é mais certo. Geralmente no português tem o um mais certo, mas enfim, até onde eu saiba, até onde eu consigo entender da língua portuguesa, os dois estão corretos. Tá? Mas vamos lá. Então, os lipídios. Quando a gente fala de lipídio, lipídio, diferente do que a gente viu de carboidrato e de proteína, que eles têm uma estrutura básica assim, semelhante. Né? Carboidrato, monossacarídeo, daí de sacarídeo, polissacarídeo, são repetições desses monossacarídeos. Proteína, são vários aminoácidos juntos, então eles geralmente têm uma estrutura aí, um monômero central, alguma coisa muito parecida na estrutura deles. Lipídio já é diferente. Lipídio, cada lipídio vai ter uma estrutura específica. Já vou adiantar, vocês não vão precisar saber a estrutura complexa, detalhadinha de cada um deles. Eu vou focar aqui o que é importante, mas cada um tem uma cara diferente, tá? Eles têm aí algumas características semelhantes, mas eles têm caras diferentes, tá? O que caracteriza geralmente um lipídio é que eles, em sua grande maioria, eles vão ter um certo grau de insolubilidade em água, tá? A gente vai ver, vão ter alguns que são anfipáticos, mas o lipídio aí que a gente mais tem na natureza é completamente insolúvel em água, tá? Então essa é a grande característica que junta todos eles. Eles têm diversas funções dependendo do lipídio em si, então eles podem fazer parte de membrana celular, podem ser isolantes térmicos, podem estar relacionados com a produção de energia celular ou com a reserva para energia, produção de hormônios esteroides, também é dependente de lipídios, e eles funcionam lá como grupo prostéticos de enzimas, lembrando que eles são podem ser aqui coenzimas das enzimas, né? Vitaminas, tem várias vitaminas que têm de origem lipídicas. Além de mensageiros intracelulares, enfim, outros. Tá? Os quatro lipídios que a gente vai ver vão ser o ácido graxo, o triacilglicerol, o fosfolipídio e o colesterol. É nessa ordem aqui, tá? E a gente vai gastar mais tempo com os ácidos graxos, que eles são aí, eles têm mais características, mais coisas para serem ditas sobre eles. Triacilglicerol, fosfolipídio e colesterol é algo mais direto. Tá? Bom, ácidos graxos. O que que são esses caras? Se nome ácido graxo vem da química orgânica, eles são ácidos monocarboxílicos, ou seja, eles têm aquela função orgânica lá, ácido carboxílico, então vão ter um grupo carboxila e uma cadeia linear de carbonos. Esse R aqui vão ser vários carbonos ligados, tá? E completando as ligações, para cada carbono ter quatro ligações, os hidrogênios. Tá? Função de ácido graxo, para que serve ácido graxo? Fornecimento de energia. Tá, um ácido graxo ou lipídio que o meu organismo usa quando ele precisa produzir energia a partir de lipídios. Tá? Se ele vai precisar armazenar, ele vai produzir antes de armazenar completamente, a gente vai ver, vocês vão entender isso mais para frente, ácido graxo. Tá? Então, eles servem para o fornecimento de energia. O ácido graxo é aquela molécula, aquele lipídio que a minha célula pega e transforma energia, produz energia a partir dela. Tá? Eles vão ter cadeias aí que podem variar de 4 a 36 carbonos, depende de cada um. Os mais frequentes sempre tem número par de carbonos, é raro a gente encontrar ácido graxo com número ímpar. Eles não são ramificados, ou seja, lá são lineares. Tá? Então aqui, tenho dois exemplos aqui de ácido graxo, nessa conotação aqui mais química, né? Enfim, a estrutura mais química dele, carbono, ligando aqui, cada vérticezinho desse é um carbono. Tá? E aqui uma estrutura mais tridimensional. A diferença desses dois aqui é que esse tem uma dupla ligação, a gente já vai falar disso, e esse não tem. Tá? Lembrando aqui, eu coloquei a carboxila ionizada, né? A gente já falou isso lá no começo do semestre.
Tá? Porque geralmente esses caras eles vão estar em algum tipo de meio aquoso. Tá? Não vão estar completamente dissolvidos, mas vão estar no meio aquoso. O que acontece? O que a gente vai falar de ácido graxo? A gente vai, essa parte de ácido graxo vai ser dividida em quatro partes. Tá? A gente vai primeiro falar como que a gente pode classificar esses caras com relação à saturação, com relação ao tamanho. Depois, como a gente vai nomear esses caras, como a gente vai dar nome para eles. Tá? É, depois a gente vai falar de algumas propriedades físico-químicas dele. E por último, a gente vai ver um segundo tipo de nomenclatura. Tá? Enfim, vou falar aqui só para dar uma visão geral do que a gente vai falar dos ácidos graxos. Bom, classificação. Primeiro tipo de classificação que a gente tem dos ácidos graxos é quanto à cadeia. Se a cadeia é saturada, monoinsaturada ou poliinsaturada. O que é isso? Na química, quando a gente fala em insaturação, insaturação na química é dupla ligação. Tá? Então, um ácido graxo ele pode ser saturado, que vai ser um ácido graxo que não tem dupla ligação na cadeia carbônica, não tem dupla ligação entre carbonos. Tá? Então, esse daqui ó, é um saturado. Você pode falar, pô, tem uma dupla ligação aqui em cima, mas entre carbono e oxigênio. Tá? É dupla ligação e saturação entre carbonos. Então, saturado não vai ter insaturações entre carbonos. O monoinsaturado tem uma saturação, uma dupla ligação entre carbonos, né? Uma insaturação entre carbonos, uma dupla ligação aqui entre carbonos. E o poliinsaturado vai ter mais de uma dupla ligação entre carbonos. Tá? Então tá aqui, isso daqui é fácil acho que da gente enxergar, eles são chamados de safa, mufa, pufa, né? Saturados são safa, monoinsaturados são mufa e poliinsaturados são puf, isso daqui vem do inglês, né? Que é, enfim, é saturated fat acid, monounsaturated fat acid and polyunsaturated fat acid, tá? É do inglês essas siglas aqui, mas enfim, safa é ácido graxo saturado, mufa ácido graxo monoinsaturado e pufa ácido graxo poliinsaturado. Tá? Então, facinho de ver isso, é só olhar para a cadeia, não tem dupla ligação entre carbono saturado, tem dupla ligação entre carbonos, se só tiver uma, monoinsaturado, se tiver mais de uma, poliinsaturado. Daí a gente tem a classificação quanto ao tamanho da cadeia. Tá? Tamanho da cadeia, a gente vai ter que saber quantos carbonos tem na cadeia. Se ele tiver até 6 carbonos, tá? Ele vai ser chamado de ácido graxo de cadeia curta. Tá? Esse C aqui é curto, então é ácido graxo de cadeia curta. Tá? Também é utilizado essa sigla aqui, mas ele é ácido graxo de cadeia curta. Se ele tiver até 12, então de 6 a 12, a gente chama de ácido graxo de cadeia média. Então é curta, média. Se ele tiver até 20, ácido graxo de cadeia longa. Curta, média, longa. E esse daqui que é com mais de 20 é ácido graxo de cadeia muito longa. Tá? Então é curta, média, longa ou muito longa. Tá? Curta até 6, média até 12, longa até 20. Acima de 20, muito longa. Tá? Ah, professor, e 7? O que seria 7, né? Enfim, vocês vão entender aqui. É, eu coloquei aqui de 4 a 6, de 8 a 12, 14 a 20. Nos livros, geralmente, a gente encontra dessa forma por conta dessa informação que eu falei aqui no começo. É muito raro a gente ter um ácido graxo de cadeia ímpar. Tá? Então, aqui, eu estou classificando os ácidos graxos que eu mais encontro na natureza, que são os de cadeia par. Tá? Mas, de um modo geral, até 6, curto. Tá? De 7 a 12, médio. De 13 a 20, longa, mais que 20, muito longa. Tá? Mas é raríssimo, esses ácidos graxos de cadeia ímpar são raríssimos. Tá? Então a gente não foca tanto neles. Tá? Então, para classificar um ácido graxo, a gente vai ver se ele tem saturações ou não, ou seja, se ele é saturado, monoinsaturado ou poliinsaturado, e o tamanho dele. Tá? Se ele vai ser curto, médio, longo ou muito longo. Beleza. Nomenclatura. A nomenclatura dos ácidos graxos, a gente tem aí três grandes tipos de nomenclatura. Tá? Uma primeira nomenclatura que tem relação com a fonte de onde ele vem. Tá? Então, por exemplo, aqui, ácido palmítico vem do óleo de palma. Ácido oleico vem do óleo de oliva. Linoleico, linolene, vem do óleo de linhaça. Tá? Essa nomenclatura vocês provavelmente vão utilizar nas outras disciplinas de nutrição.
Na disciplina de bioquímica, a gente vai utilizar a nomenclatura química dos ácidos graxos, que não é essa daqui. Já vou adiantar, não é essa daqui. Nomenclatura química é o quê? E essa que é a parte complexa que eu falei, que eu acho que é a parte mais difícil. Você tem que saber contar. Se não souber contar, você não sabe nomear ácido graxo. Eu sei, é complicado contar, é horrível, é matemática. Mas, enfim, vamos lá, vamos tentar. Então tá aqui, ó, peguei um ácido graxo. Se é ácido graxo, por que ele é um ácido graxo? Tem uma carboxila aqui e uma cadeia de carbonos. Se a gente fosse classificar ele quanto ao grau de insaturação, ele seria poliinsaturado porque ele tem, ó, duas insaturações, duas duplas ligações entre carbonos. Tá? Para nomear um ácido graxo, primeira coisa que eu preciso saber são quantos carbonos tem nesse ácido graxo. Então, o que você tem que saber para saber quantos carbonos tem no ácido graxo? Você tem que saber contar. A gente conta, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Então, esse daqui, o nome dele vai começar com 18, o nome químico dele. Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês. Depois, a gente vai ter que saber quantas insaturações tem nele, entre carbonos. Quantas insaturações entre carbonos. Se a gente olhar, tem uma, duas. Então, por enquanto, o nome dele é 18, 2 pontos, 2. Daqui a pouco vai aparecer aqui no slide. Tá? Mas é, ó, número de carbonos, número de insaturações. Terceira parte, eu preciso saber onde estão essas insaturações. Tá? Na química orgânica, já falei para vocês em outras aulas, os carbonos de uma molécula orgânica, eles são numerados, eles têm nome, e o nome tem relação com os números, certo? E a gente sempre numera o carbono que está mais próximo à função orgânica daquela molécula como carbono 1. Então, se a gente pegar aqui, ó, as duas pontas, essa ponta aqui que não tem nada e essa que tem uma carboxila, qual que vai ser o carbono? O carbono da carboxila, porque é a carboxila que fala, isso daqui é um ácido carboxílico. Tá? Então, esse vai ser o carbono 1 e a gente numera os carbonos. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, esse é o 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 e 18. Tá? Numerei os carbonos aqui de forma da química orgânica. Então, eu quero saber onde estão as duplas ligações. Tá? A gente sempre considera o carbono de menor número para falar onde está localizada a dupla ligação. Então, se a gente olhar para essa dupla ligação aqui, ela tem entre o 9 e o 10, certo? A gente vai falar que está no 9, de menor número. Essa daqui, ó, está entre o 15 e o 16. A gente vai falar que está no 15, de menor número. Então, esse ácido graxo aqui, ele é o 18,2.2, delta 9,15. Ou 18,2.2, 9C15C, tá? Você vai falar, nossa, isso daqui é código de guerra de bombardeio, né? Um código bizarro. Não é. O que você fez para chegar até esses nomes aqui? Você só contou. Tá? Ó, então, 18, número de carbonos. 2, quantas insaturações. Tá? Isso daqui, ó, 9C ou 15C. Esse Czinho é de cis. A gente já vai falar sobre isso. Pode ter ligação trans também. Então, é a ligação cis no carbono 9, ligação cis no carbono 15. Ou você pode fazer essa nomenclatura, que eu acho mais chique, essa segunda aqui. Só que nessa segunda aqui a gente não tem a nomenclatura com ligações trans, tá? Mas ela é mais chique, é mais bonita, né? Que é, ó, número de carbonos 18, 2 pontos. Número de insaturações 2, no nosso caso. Delta, eu estou falando, ó, as insaturações estão no carbono 9 e no carbono 15. A 18,2.2, delta 9,15. É chique falar isso, né? Parece que você manja coisa pra caramba. Mas você só contou para chegar nisso daqui. Você não fez nada além de contar. Você contou e colocou os números lá que você contou. Tá? Bom, beleza. Então a gente vai utilizar esse tipo de nomenclatura aqui. Uma coisa, pode ter perguntado, vamos voltar aqui, só pra gente treinar isso. Esse ácido graxo aqui, tá? Ele não tem saturação. Como que eu faria a nomenclatura dele? Eu conto quantos carbonos, então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18, 2 pontos, número de insaturações. Quantas duplas ligações ele tem? Nenhuma. Como que a gente representa nenhuma matemática? Zero. Tá? Esse daqui, então, seria o 18,2.0. Tá? Esse daqui seria o 18,2.1, delta 9. Se vocês contarem depois, a dupla ligação está no carbono 9 aqui. Tá? Então, é só contar para a gente saber nomear ácido graxo. Não tem segredo. Tá? Você contou, você consegue nomear.
Beleza. E daí, a gente tem esses dois tipos aqui de nomenclatura. Quando a gente faz desse tipo aqui, automaticamente eu estou dizendo que a dupla ligação é do tipo cis. Eu vou mostrar o que é isso. Quando a gente faz desse jeito, se eu colocar um Czinho, ela é do tipo cis. Se eu colocar um T, ela vai ser do tipo trans. Tá? Então, aqui eu tenho exemplos aqui de ligações cis, dupla ligação cis e dupla ligação trans. Isso daqui é de química orgânica, de novo, é uma isomeria ó, de química orgânica. Tá? Quando a gente tem aqui os dois hidrogênios voltados para o mesmo lado na dupla ligação, a gente chama de cis, estão no mesmo plano. Tá? Quando a gente tem eles em planos transversais, ou estão opostos, a gente chama de ligação trans. O que isso daqui significa? Primeira coisa, naturalmente, ou seja, na natureza, se eu pegar algum alimento natural, eu não encontro isso daqui, eu não encontro ácido graxo trans. A gente só encontra na natureza ácido graxo cis. Tá? Na natureza não encontramos o trans. O trans vem de processos industriais que a gente faz com esses caras aqui. Tá? Na natureza só tem o cis. Mas o que é esse cara aqui? Qual é a diferença desse? Fala, pô, enfim, qual é a diferença? Os dois, se a gente fosse nomear os dois, tá? A diferença, os dois têm 18 carbonos, tá? Então 18, dois pontos, uma dupla ligação, 18, dois pontos, um, tá? E a insaturação está no carbono 9 dos dois. A única diferença, esse daqui seria o 18, dois pontos, um, 9C, porque é ligação cis, e esse daqui 18, dois pontos, um, 9T, porque é ligação trans. Então os dois são monoinsaturados, só tem uma insaturação, cadeia longa, enfim, o nome é praticamente igual. Mas o que isso significa na prática? O que isso daqui vai significar para a gente na prática? Vamos lá. Aqui, ó, coloquei o ácido graxo 18,2.0. Tá? Aqui é o 18,2.1, ou seja, uma insaturação de carbono 9. E aqui o 18,2.1, insaturação também no carbono 9, só que esse daqui é cis e esse é trans. Opa, passei aqui sem querer. Vamos lá. Aqui está a representação química deles e aqui está a representação tridimensional desses caras, tá? Molecular. Se vocês olharem, esse daqui é o saturado, esse daqui é o trans e esse daqui é o cis. Tá? Olhando para o trans, ele é saturado ou insaturado? Ele é insaturado, ele tem uma dupla ligação, certo? Só que apesar de ser insaturado, ele molecularmente parece o quê? Um saturado ou um insaturado? A molécula dele, apesar dele ser insaturado, ela está mais parecida com a do saturado, tá? Então, um ácido graxo trans, uma gordura trans é isso. Ela é uma gordura que ela tem uma insaturação, tem uma dupla ligação, mas ela vai se comportar como uma gordura saturada, tá? E eu não vou focar muito na aula de hoje, vocês vão ver isso principalmente em metabólica, em outras disciplinas também, em base de nutrição, nutrição humana, que excesso de gordura saturada e principalmente de gordura trans aumenta muito o risco cardiovascular porque aumenta colesterol pra caramba. Tá? Não vou entrar nos detalhes aqui como isso acontece, enfim, tá? Mas saibam, ele se comportar como um ácido saturado é uma pior para ele. Tá? E além de ser pior, como a gente não encontra na natureza, quando isso daqui entra no nosso corpo, a gente, no nosso organismo, a gente não utiliza ele para muita coisa. Tá? O nosso organismo meio demora muito para processar ele, para metabolizar ele. Tá? Então, os ácidos graxos trans, eles devem ser evitados. Claro que, enfim, você não vai deixar de comer ácido graxo trans, você não precisa não comer. Se não comer, melhor, mas pode comer um pouquinho, mas nunca muito, em grandes quantidades, tá? Porque o nosso organismo estranha muito ele. E vocês estão falando, pô, mas beleza, você falou que isso daqui é produzido, né? A gente não tem isso na natureza. Por que que a gente produz isso daqui? Por que que o ser humano fez isso daqui? Por dois motivos. Tá? Primeiro motivo, por ele ser uma molécula mais estável, tá? Ele é mais duro na prática. Se a gente conseguisse mexer na molécula, seria mais duro, é mais estável. O tempo desse ácido graxo num alimento, ele é maior do que se eu utilizasse um com cis, uma gordura cis. A gordura trans, ela dá um tempo maior, então aumenta o tempo de validade do alimento. Tá? E outra coisa, é palatabilidade. Tá? O ser humano, ele tem um paladar mais voltado para a gordura saturada. A gente prefere o paladar da gordura saturada ao da gordura insaturada. Então, nas porcarias,
tipo, aquelas bolachas, biscoito de polvilho, salgadinho, sorvete, essas coisas que a gente tem que comer, mas não deve comer em grandes quantidades, tá? A gente geralmente vai ter um pouco de gordura trans, tá? Então ele foi sintetizado aí pela raça humana para dar palatabilidade para os alimentos e também para aumentar o prazo de validade deles. Beleza. Então a gente agora, ó, sabe nomear o ácido graxo, só sabe contar, sabe classificar se é monossaturado, saturado, poliinsaturado, é curto, médio, longo, muito longo. Sabemos sobre cis e trans. Tá? Agora a gente vai falar um pouco das características, das propriedades físico-químicas. Tá? Todo o ácido graxo ele vai ter uma característica anfipática, tá? Mas ela é geralmente baixa. Eu vou explicar. O que é anfipático? Anfipático é uma molécula que vai ter característica polar, ou seja, que vai gostar de água em alguma parte dela, e característica apolar, na mesma molécula, que não vai gostar de água. A região polar do ácido graxo é a carboxila e a região apolar é a cadeia carbônica. Tá? Daí, dentro disso daqui, a gente consegue chegar à caracterização de solubilidade de um ácido graxo e de pontos de fusão. Tá? Solubilidade. Um ácido graxo, na maioria das vezes, ele vai ter uma solubilidade parcial apenas. Não existe um ácido graxo completamente solúvel. Tá? Ele sempre vai ter uma solubilidade parcial. E essa solubilidade vai ter relação com o tamanho da cadeia. Então, quanto mais longa for a cadeia, menos insolúvel ele é, e o número de duplas ligações. Tá? Quanto menor o número de duplas ligações, menor a solubilidade. Tá? Então, se ele for grande e saturado, ele vai ser praticamente insolúvel. Tá? Se ele for pequeno e cheio de duplas ligações, ele vai ser mais para solúvel. Tá? Já o grau, o ponto de fusão aqui é a temperatura que a gente tem de passar do estado líquido do estado sólido para o estado líquido, desculpa. Estado sólido para o estado líquido, de fundir alguma coisa. Tá? Geralmente, a 25 graus Celsius, que é a temperatura ambiente, ácidos graxos saturados, eles ficam em forma sólida. Tá? Então, saturado geralmente fica em forma sólida, ou seja, tem um ponto de fusão mais elevado. E os ácidos graxos insaturados, eles ficam no estado líquido, ou seja, tem um ponto de fusão aí menor. Tá? Então, geralmente, saturado em meio ambiente, em temperatura ambiente, estado sólido, insaturado em temperatura ambiente, estado líquido. Tá? Beleza, falando das propriedades. A propriedade principal é que eles são anfipáticos e a partir disso a gente consegue ver o grau de solubilidade, quem é mais solúvel, quem é menos solúvel, e o ponto de fusão, quem vai estar sólido à temperatura ambiente, quem vai estar líquido. Agora eu vou falar para vocês um outro tipo de nomenclatura para ácidos graxos, tá? Qualquer ácido graxo pode ter essa nomenclatura da contagem inversa dos carbonos. Vocês vão entender daqui a pouco porque a gente precisa saber dessa nomenclatura. Porque vocês devem estar pensando, pô, você acabou de falar lá da nomenclatura química, que é só contar, essa daqui vai ser só contar também, mas é a contagem inversa, a gente conta ao contrário. Tá? E, enfim, ela tem uma justificativa. Como é que funciona essa nomenclatura? Primeira parte vai ser idêntica. Como assim idêntica? Eu quero saber quantos carbonos e quantas duplas ligações. Então, é o mesmo ácido graxo do começo, ele tem 18 carbonos e duas duplas ligações, é o 18,2,2. Tá? Só que o que a gente vai fazer de diferente aqui? A nomenclatura por contagem inversa, a gente conta de trás para frente até aparecer a primeira dupla ligação. Vamos lá. Vou colocar aqui. Tá? Vocês já estão vendo aqui mais ou menos. Ó. Esse daqui é o 18,2,2, tá? 18 carbonos, duas insaturações. Daí essa letra aqui, letra grega, a gente chama de ômega. Daí eu falo, ó, ômega. Quando eu coloquei esse ômega, eu quero dizer, eu estou contando de trás para frente. Então, de trás para frente, esse vai ser o primeiro carbono. Então, um, dois, três. Primeira insaturação. Ômega, três. Tá? E nessa nomenclatura da contagem inversa, eu só vou ter como referência a primeira dupla ligação que aparecer contando de trás para frente. Tá? Só voltando, qualquer ácido graxo pode ter essa nomenclatura ômega, tá? Ou essa nomenclatura por contagem inversa de carbonos. É a mesma coisa, o começo é igual, eu só conto de trás para frente, tá? Mas essa nomenclatura ficou famosa por conta dos lipídios ômega. O que que são esses lipídios ômegas?
eles são ácidos graxos poliinsaturados, ou seja, tem mais de uma insaturação. Ó, esse daqui é poliinsaturado, tem mais de uma insaturação. E que são das famílias do ômega 3 ou ômega 6. Então, você fez você viu lá um ácido graxo poliinsaturado, fez a nomenclatura ômega, deu ômega 3 ou ômega 6, ele faz parte dessa família dos lipídios ômegas. Por que que esses caras são importantes, são diferentes? Eles são essenciais. Se vocês lembrarem de aminoácidos, a gente usa aminoácidos essenciais e não essenciais. O que que é algo essencial, bioquimicamente falando, nutricionalmente falando? É algo que o nosso organismo precisa para funcionar, mas que ele não produz. Então, a gente precisa comer esses caras. Tá? Aqui estão os dois mais famosos, tá? O ômega 6, linoleico, e o ômega 3, linolênico. Não são os dois únicos, eles são os representantes mais famosos da família ômega 6 e ômega 3. Tá? Depois perde um tempinho tentando nomear eles do jeito certo, do jeito químico, e o jeito ômega já está aqui, né? Mas do jeito químico é só contar os carbonos e ver onde estão as duplas ligações, não tem segredo, tá? É só contar. E agora eu vou falar um pouquinho por que que eles são importantes para a gente. Tá? Ômega 3, onde a gente encontra? Em peixes de água profunda, tá? E alguns óleos vegetais, tá? Óleo de canola, soja e linhaça. Você vai falar, pô, peixe de água profunda, tá? Óleo de soja é barato, mas peixe de água profunda, você pensa, às vezes, em salmão quando fala em ômega 3. Mas o peixe de água profunda que mais tem ômega 3 é a sardinha. Tá? Enfim, só curiosidade. E por que que esse cara ele é importante? Tá? Eu já falo da suplementação dele. Ele vai auxiliar indiretamente a diminuir níveis de colesterol dito ruim, que é o LDL, aumentar o colesterol dito bom, que é o HDL, tá? E ele ajuda em alguns processos alérgicos, enfim, algumas respostas anti-inflamatórias frente a alguns processos alérgicos e algumas inflamações. Tá? O que que acontece com o ômega 3? Quando a gente pensa em suplementação, tá até aqui os potinhos. Tá? Ômega 3 é o seguinte, a gente tem ele em óleo de soja, que é comumente usado aqui em peixes, tá? E a gente não precisa de uma grande quantidade de ômega 3, a gente precisa de pouco ômega 3. A relação com ômega 6 é de 6 para 1, se eu não me engano. Tá? São 6 porções do ômega 6 para 1 do ômega 3. A gente precisa de pouquinho ômega 3. Tá? A suplementação de ômega 3 ela só faz sentido se você não ingerir a quantidade necessária de ômega 3 que você precisa. Tá? O que acontece? Pô, professor, mas você falou aqui que diminui nível de LDL, enfim. Só que ele não diminui infinito. Tá? Como assim não diminui infinito? Ele vai diminuir até certo ponto. Ele chegou até aquele efeito máximo de diminuição dele, não adianta você tomar mais ômega 3 para diminuir mais. Ele tem um limite. Tá? Esse limite está relacionado com a ingesta diária. Tá? Então, não adianta você suplementar alguém que já tem ingesta diária. A suplementação de ômega 3 ela só faz sentido se o indivíduo não atinge aquela ingesta diária. Tá? E em idosos, não vou entrar aqui no mérito, porque mais idoso também faz sentido a suplementação de ômega 3. Tá? E um indivíduo, um adulto saudável, normal, faz sentido se ele não ingere a quantidade que ele deveria. Se ele ingerir, não faz sentido nenhum. Tá? Ômega 6. Ômega 6 está presente em óleos vegetais, com exceção do óleo de coco, cacau e palma. E esses caras eles são super importantes para a gente. Tá? A gente precisa de muito ômega 6. Tá? É fácil conseguir porque está em praticamente todos os vegetais vão ter um pouquinho de ômega 6, é só você comer vegetal que você vai comer ômega 6, tá, indiretamente, e eles são importantes para a inflamação, tá? Eles vão dar origem ao ácido araquidônico. Tá? Não vou entrar em detalhes aqui, só vou falar uma coisa, inflamação é um processo importante para o seu organismo. Tá? Inflamação é um mecanismo de defesa, se você não consegue inflamar, você morre. Tá? A inflamação a longo prazo, a inflamação crônica faz mal? Faz mal. Tá? Mas uma inflamação aguda ela é necessária para você. Então, você ter um produto para poder inflamar é de suma importância para o seu funcionamento normal. Tá? E aqui eu vou falar uma coisa, detalhe, né? É polêmico. Que vai ter gente que vai me odiar, mas enfim, pode odiar, eu estou certo. Óleo de coco. Já ouviram falar dos óleos de coco, Davi? Enfim, óleo de coco, maravilhoso e tal. Vou comer óleo de coco, ele é mágico, eu vou ficar bombado e magro. Enfim, o que acontece com óleo de coco?
Óleo de coco é gordura saturada. Lembra que eu falei lá atrás de gordura saturada, que aumenta o colesterol, enfim, blá, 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 blá. Tá tudo errado, tá? Enfim, só vou dizer isso. Depois, mais para frente, não em bioquímica, mas em outras disciplinas, vocês vão aprender melhor sobre isso. Mas óleo de coco, cara, enfim, você usar uma vez ou outra ali para uma preparação, enfim, não vai fazer mal. Tá? Mas o que aconteceu muitas vezes aí, depois da fama do óleo de coco, é que as pessoas começaram a substituir óleos poliinsaturados, tipo de soja, de girassol, por óleo de coco. A pessoa está só virando um bacon enorme, ambulante. Tá? Porque, enfim, está aumentando pra caramba o colesterol plasmático. Tá? Era muito comum há uns anos atrás, se pá até hoje. Tá? Mas as pessoas, ai, eu sou super saudável, eu tomo óleo de coco, não sei o que, vim perguntar, professor, eu sou, tenho uma alimentação super saudável, não sei o que, mas o meu colesterol é alto. Eu pergunto, você toma óleo de coco? Sim, obviamente. Eu falo, é por isso. Tá? Então, óleo de coco aumenta colesterol, aumenta o seu risco cardiovascular. Pronto, só vou falar isso. É, essas coisas aí. Meu, tem uns bloqueiros que não tem dá, né? Mas tudo bem, vamos lá. Ah, droga. Vamos lá, ó. Essa próxima passada de slide é o jump of the cat da aula, é o pulo do gato. Tá? Por quê? Se você entender essa próxima passada, acho que é a coisa mais assim, que às vezes as pessoas não entendem. Tá? Enfim, você não entendeu na técnica, desculpa. É que, enfim, é química. Né? Química, eu entendo. Química é difícil de entender. Às vezes, para mim, é fácil porque eu gosto, sei lá. Mas aqui, essa passada, eu acho que é o mais importante. Vamos lá. Vou fazer uma pergunta, vou dar 3 segundos para vocês pensarem. Responder. Fui lá, comi lá, peguei meu sashimi, comi um sashimi de salmão, eu tomei um shot de azeite, peguei lá azeite, pum, né? É, o azeite tem o ácido oleico, que é o 18-2.1 delta 9, tá? Um ácido graxo, enfim, já induzindo óleo, mas vamos lá, comi um sashimi, tomei um shotzinho lá de azeite. Eu tô ingerindo ácido graxo diretamente? Pensei um pouco. Você deve ter pensado, sim, obviamente. E a resposta é não, obviamente que não. Tá? Nos seres vivos complexos, e entrando em seres vivos complexos, a gente tem os vegetais e os animais, a gente não tem ácido graxo livre. Tá? Você não encontra lá um ácido linoleico sozinho infeliz, um ácido linolênico sozinho infeliz, enfim, um 18, 2.2 delta 9 lá sozinho feliz na oliva, você não encontra, eles não ficam sozinhos. Tá? Os ácidos graxos nos seres complexos, eles ficam armazenados em lipídios de armazenamento. Tá? Que a gente vai falar aqui do mais famoso de todos, que é o triacilglicerol. Tá? Que é esse triacilglicerol? É a forma que os seres vivos complexos, nós somos seres vivos complexos, tem de armazenar os ácidos graxos. Tá? A gente não deixa ácido graxo livre na maioria das vezes. Deixa um pouquinho, às vezes, na circulação. Vocês vão ver isso em bioquímica metabólica. Tá? Mas a gente realmente não deixa ácido graxo livre, não. A gente vai deixar ele armazenado na forma de triacilglicerol. O que é um triacilglicerol? Nada mais é do que uma molécula de glicerol, é um triálcool, é essa molécula aqui. E né, cada uma dessas hidroxilas, ao invés de ter a hidroxila, eu faço uma ligação com um ácido graxo. Tá? Então, triacilglicerol, aqui tem um triacilglicerol grandão, para vocês verem, um glicerol, e aqui 3 ácidos graxos ligados a ele, nada mais é uma forma de armazenar ácido graxo. Tá? Então, se eu comer qualquer coisa que tenha lá, alguém falar, ah, isso daqui tem muito ácido oleico, ácido palmítico, ácido linoleico, enfim, você não está comendo o ácido graxo sozinho, você está comendo triacilglicerol, que na constituição desse triacilglicerol, eu vou ter esse ácido graxo. Tá? É, a única coisa assim que pode ter gente que coma, não sei, que é formado por ácido graxo puro mesmo, é detergente e sabão. Tá? Se você comer sabão ou detergente, você come ácido graxo puro. E em qualquer outra situação, enfim, você vai comer triacilglicerol. Acho que não é normal comer detergente e sabão. Então, enfim, a maioria das pessoas não comem ácido graxo puro. Tá? Triacilglicerol, essa molécula aqui formada, né, pela união de um glicerol e 3 ácidos graxos, ele é uma molécula totalmente insolúvel, tá? E é a forma que a gente tem de armazenar energia. Vocês vão aprender isso melhor em bioquímica metabólica, mas quando eu tenho energia sobrando, a gente vai formar ácido graxo com essa sobra de energia e armazenar na forma de triacilglicerol. Tá?
E daí, a partir disso, a gente tem a diferenciação de gordura e óleo. O que é gordura? Gordura vai ter uma consistência sólida, óleo vai ter uma consistência líquida. Tá? Só que tanto gordura quanto óleo, os dois, eles são formados pelo mesmo lipídio. Qual é o lipídio que eu tenho na gordura ou no óleo? Triacilglicerol. Tá? A gente comeu gordura ou a gente comeu óleo, a gente está comendo triacilglicerol. Nossa alimentação lipídica, 98% dos lipídios que a gente come são triacilglicerol. Tá? A gente não come ácido graxo livre, não tem na natureza, é raríssimo. Fosfolipídio a gente come pouquíssimo. Tá? E colesterol também a gente não come quase nada, já vou explicar por quê. A gente come triacilglicerol quando a gente pensa na alimentação lipídica. E daí gordura vai ser algo sólido. Por que que é sólido a gordura? Porque a maioria dos ácidos graxos do triacilglicerol da gordura são do tipo saturado. Lembra lá que eu falei? Saturado sólido e insaturado líquido? Tá? Então a maioria dos ácidos graxos aqui na gordura vão ser saturados. Ou trans, né? Trans se comporta como saturado, lembre-se disso. E no óleo, a maioria dos ácidos graxos do triacilglicerol encontrado no óleo vão ser do tipo insaturado, então ele vai ser líquido. Tá? Mas eu acho que essa é a informação principal da aula de hoje, é entender. A gente não come ácido graxo, a gente come triacilglicerol, que é a forma que os seres complexos têm de armazenar ácido graxo. Bom, beleza. Então, triacilglicerol é isso, é a forma que a gente tem de armazenar o ácido graxo, é como o nosso alimento vai se apresentar para a gente, ele não se apresenta como ácido graxo livre, vai se apresentar como triacilglicerol. Tá? E daí a gente tem os fosfolipídios de membrana, tá? Que a gente vai focar aqui nos principais, que são esses glicerofosfolipídios, esses daqui, ó, que estão aqui. Tá? O que é um glicerofosfolipídio, esse principal fosfolipídio de membrana, que a gente representa ele dessa forma aqui, geralmente, eu já volto aqui para explicar esse desenho. Fosfolipídio de membrana, ele vai ser formado por um glicerol, daí está parecido com o triacilglicerol, dois ácidos graxos unidos, daí você fala, pô, é praticamente igual. A única diferença é que, ao invés de ter um terceiro ácido graxo aqui, no fosfolipídio de membrana, mais famoso, que é o glicerofosfolipídio, a gente vai ter um fosfato e um álcool, tá? O que isso daqui vai deixar a molécula? Qual característica que dá para a molécula? Vai deixar uma molécula superanfipática, ou seja, uma molécula que vai ter uma região superpolar e uma região superapolar. É uma diferença muito grande. Uma parte da molécula que gosta muito de água, uma parte da molécula que odeia água. Tá? Então ele fica com essa cara aqui. Se a gente pensa, ó, tem um glicerol, ácido graxo de um lado, os ácidos graxos. Como ácido graxo, essa cadeia carbônica vai ter uma característica mais apolar, ela vai ficar do lado contrário do fosfato e do álcool, que são polares, tá? Então a gente tem essa cara. E a gente chama isso daqui de cabeça polar, que é uma parte que gosta de água, isso daqui das caudas hidrofóbicas, que odeia água. Isso daqui acaba sendo importante, essa interação físico-química, para a formação das membranas biológicas. Tá? Quando você pensa em membrana biológica, ela serve para dividir dois compartimentos, né? Geralmente um extracelular e um intracelular, tá? Isso daqui só é possível por conta dessa característica aqui, anfipática dos fosfolipídios. Bom, e para finalizar, nós temos os lipídios esteróis, que são os colesteróis, tá? O colesterol. Aqui tem uma molécula de colesterol, tá? Mostrando para você uma molécula de colesterol, enfim, você precisa saber identificar só. São esses quatro anéis aqui que sempre identificam o colesterol, ou algo que veio do colesterol. Ele pode estar esterificado ou não. Quando a gente fala colesterol esterificado aqui, nesse OH tem um ácido graxo ligado, mas não vou entrar em detalhes hoje sobre isso. E esses caras aqui, o que eu acho que é importante vocês saberem? Eles não são necessários na dieta. Por que não são necessários na dieta? Porque a gente consegue produzir todo o colesterol que a gente precisa, tá? O nosso fígado é um grande produtor de colesterol. Então a gente não precisa aí, enfim, ficar ingerindo colesterol. Nosso corpo mesmo produz. Mas o colesterol, ele tem funções importantíssimas para a gente. A principal função dele é composição de membranas, membranas plasmáticas. Além de fosfolipídios, elas vão ter colesterol no meio da membrana, para dar uma estabilidade na membrana. Além dessas,
da característica de produção de membrana. O colesterol vai ser importante para os hormônios esteroidais, tá? Então, testosterona, estrógeno, estradiol, todos os hormônios esteroidais, eles são baseados em colesterol. Para a produção de bile, tá? Que é importante no processo digestivo, e para a regulação também de vitamina D, tá? Enfim, colesterol, acho que interessante é saber que a gente não precisa ingerir esses caras, tá? O nosso corpo mesmo produz, tá? Eles não são lipídios de armazenamento, nem lipídios de membrana, eles têm funções específicas no nosso corpo, entre elas, formar membrana, mas eles são lipídios mais relacionados aqui com essa função hormonal, tá? A gente precisa de colesterol para produzir esses hormônios, tá? E o nosso corpo consegue produzir eles numa boa. A aula ficou meio longa, tá? Enfim, eu me empolgo às vezes, porque, enfim, eu sei lá, eu gosto de lipídio. Enfim, daí eu me empolguei um pouco, peço perdão pela extensão da aula, mas essa foi a última. Enfim, se vocês tiverem alguma dúvida, falem comigo. Isso aí, vou parar a gravação aqui, eu sempre tenho dificuldade de conseguir.